Olá, caros amigos que acompanham o nosso canal Saúde Pelas Plantas. Eu sou Daniel Forjaz e estou aqui de novo com vocês falando sobre plantas medicinais. Um aviso muito importante para vocês: hoje é dia. 1 de novembro. E hoje é o dia que vai ao ar o nosso quarto vídeo do primeiro workshop online gratuito Saúde pelas Plantas. É o último vídeo, o último dia. Hoje as aulas saem do ar. Se você ainda não fez ou, ou, inscrição no workshop ou se ainda não é, assistiu às aulas, é sua última chance hoje. Se hoje você está assistindo esse vídeo no dia 1 de novembro de 2016, acesse uh, o workshop, faça a sua inscrição uh, e acompanhe as aulas, é o último dia. Aqui na descrição do vídeo nós temos uh, o link que você clica para poder fazer a sua inscrição. A planta que eu trago hoje para vocês é uma planta bastante comum, ela nasce no meio do mato com muitas outras plantas, um cantinho de rua, em beiradinha de quintal, nasce muito fácil, aqui na minha região eu encontro muito dela. E talvez eu, eu não conheça a distribuição total dela, mas provavelmente em muitos outros lugares é, ela deve se reproduzir também. Quero apresentar para vocês o Paracari. esta plantinha aqui, eu vou aproximar ela para vocês verem a florzinha dela. Ó. Essa aqui é a flor do Paracari. Tá? É, ela dá essa, essa, faz essa estruturazinha aqui, parece uma pinhazinha, muito bonitinha, e as florzinhas roxas vão saindo nela. Olha, aqui tem outra, vão sendo algumas florzinhas roxas. E o cheiro dela é um cheiro de mato mesmo, não tem um cheiro próprio dela, característico, parece que está cheirando mato mesmo. E ela nasce rasteira, vai se arrastando é, no meio das outras plantas e vai é, se espalhando facilmente. O nome científico dela é Marcipiantes camedris, e o uso mais comum do Paracari é como analgésico. Então, para contra reumatismo, dores de cabeça, dores musculares. Ela tem uma ação muito interessante, então como analgésico e como anti-inflamatório também. Então no caso do reumatismo, das artrites, ela pode ser muito interessante o uso dela. No caso das dores de cabeça, de enxaqueca, o uso do paracari pode ser muito interessante. De repente você é acostumado a tomar uma outra planta para dor de cabeça, ou algum outro remédio, e no momento de emergência você tem paracari à sua mão. Use o paracari, tome o paracari, pode fazer compressa de paracari na musculatura quando tem é, luxação, torcedura, é, para as dores articulares mesmo, é, pode ser muito interessante o efeito do paracari. Uma coisa muito interessante do paracari é que ele é considerado popularmente uma planta antiofídica, ou seja, uma planta que é capaz de neutralizar ou de pelo menos amenizar os efeitos do veneno de cobra é uma não tem uma comprovação científica ainda não achei nenhum relato científico do estudo dela dessa forma mas é popularmente ela é considerada dessa maneira em muitas regiões mais uma coisa que é interessante dele também se você tem problema com caramujos aí na sua horta no seu quintal no seu no lugar onde você vive o, o paracari tem uma forte ação mulicida ou seja ele mata moluscos. Então, no caso de, por exemplo, caramujo africano, mesmo a bionfalária que transmite a esquistossomose, é, o paracari tem uma forte ação contra esses, esses moluscos, essas lesmas, esses caracóis, esses caramujos, e pode ser muito interessante para controlar é, alguns tipos de infestação. Este é o paracari. Espero que você tenha gostado de ouvir mais essa informação sobre o paracari. E se você achou útil o que nós trouxemos para você hoje aqui, dá um like nesse vídeo para a gente saber que informação chegou até você. E deixe seus comentários. Compartilha com a gente a sua experiência. Você já conheceu o paracari? Não conheceu o paracari? Você já usou ou não usou o paracari? Conhece com outro nome? Deixe seus comentários aqui, compartilhe com a gente a sua experiência, porque essa é a parte mais importante desse processo. Eu quero conversar com vocês também. Esse é o canal Saúde Pelas Plantas.